você aí, olha eu aqui, galerinha. Eu sou o Gabo e estou ligado em você. E eu quero que você fique ligado comigo também. Como é que você tem que fazer? Hã? Quem vai falar isso? Quem vai dar esse toque? É ele, o... Resenha! Bom, galera, pra você ficar ligado aqui no canal do Gabo é simples, é só você se inscrever no canal, ativar o sininho e lembrar que sai vídeo todas as terças, quintas e sábados. 19 horas. Então olha, não perca nenhum, tá bom? Porque assim você vai ver só sempre o Resende aqui comigo e um convidado especial aqui, outro acolá. Mas hoje eu trouxe o Resende para mais um desafio na piscina. Desafio do quê? Slime na piscina, galera. Slime na piscina, isso é demais, é incrível. Mas é por que é slime na piscina, Resende? Seguinte, galera, nós temos aqui as bexigas, né? Eu tenho aqui as bexigas azuis. 10. E ele tem as bexigas vermelhas. 10. Aí a gente vai estourar a bexiga e nessa bexiga pode estar escrito algum ingrediente para fazer slime. Sim. Todos Cola. os ingredientes estão aqui na piscina. Cola, ativador, aí vai. Corante, glitter e tudo mais. E aí, galera, a gente vai pegar e vai pegar o ingrediente e vir colocar na nossa tigela. Quem conseguir fazer o slime funcionar, né, mais rápido, ganha. Yes! Então vai ter o cronômetro ligado e a gente vai ver quem vai vencer. Fechou? Então, vamos começar esse negócio. Onde nós já quem começa, Gabo? Pô! Isso daqui é agulha. É pedra, papel, tesoura. Pedra, papel, tesoura. Você escolhe. Quem começa? Quem começa, eu escolho que você comece. Eu começo? Tá? Então tem 10 balões. Se tiver uma carinha feia, é porque você perdeu a sua vez, tá bom? Ok, então cronômetro ligado. E eu vou lá, hein? 3, 2, 1 e peguei aqui a primeira. Opa, olha o papelzinho aqui. Papel e carinha feia. Carinha feia, então é minha vez. Carinha Vou feia. pegar aqui. Ô, pessoal. Vamos lá. Aqui, atrás de você, atrás de você. Cadê? Opa. Aqui. Corante! Já saio na frente. Corre pegar o corante. Corante, onde está o corante? Lá no fundo. Vamos lá. O tempo, galera, tá valendo pros dois, tá? O tempo tá valendo pros dois. E aí, quem conseguir fazer o slime antes, fechou. Demorou? Então, vamos lá. Corre, Gabo. Agora, minha vez de pegar aqui o balão. Você já vai colocando seu corante aí, tá? Uou! Beleza, vamos ver. Carinha triste de novo! Ah, eu sou muito azarado com essas E eu coisas. já comecei. Olha o meu corante aqui, vendo? Vai ficar bonito, hein? Ah, eu sou muito azarado, tá? Vamos lá. Boa, pega o papel. Tá. Ativador. Ativador! Cadê o ativador? Lá longe. Ele é muito sortudo, galera. Mas eu já vou pegar aqui o meu outro balão. E não é possível que vai vir carinha feia. Tá. E... Uou! Ô, mano, tá zoando. Carinha feia de novo, eu sou muito azarado, cara. Tá, enfim. Eu vou colocar o meu ativador aqui. Vamos lá, ativador. Você já vai pegar seu outro balão. Carinha feia. Carinha feia! Tá bom. Pode ir colocando no seu ativador. Quem fizer slime antes vai ganhar. Opa, saiu aqui. Tá. Corante! Beleza, corante, então. Vou lá. Enquanto ele vai, eu vou preparando o meu aqui. Muito bem. Eu já vou pegando o meu. Mais um balão aqui pra mim. Vou estourando. Opa! Vamos lá. Corante azul. Carinha feia! Eu vou virar, hein? Ai, meu corante tá fechado. Não, eu também. Mas eu já. Vamos lá. No. Ah, Beleza. fica bonito, olha só pra isso. Vamos lá. Minha vez. Ah! Ô, balão. Peguei outro balão. Aqui. E... ativador! E eu que comecei tão bem. Enquanto ele vai, eu vou pegando mais um balãozinho aqui.
Vamos lá. Tem mais um ativador? Tem, deve estar lá atrás do... Não tá lá não, não? Ali, ó, no cantinho aqui, ó. No cantinho. Isso. Esse daí. Beleza. O que eu peguei aqui? Espuma! Espuma! Espuma? Já vou atrás. Que sorte! Lá no fim! Eu acabei de pegar aqui. Galera, ó, é água brincada, né? O ativador. Vou pegar aqui mais um balão. Cadê? Onde foi parar? Sumiu? Sumiu! Sumiu? Sumiu! Acho que não tinha nada. Opa, tá aqui! Tá aqui! Vamos lá. E carinha feia. Carinha feia! Ah, olha, cara. vou botar aqui minha espuma. Eu sou muito. Ah, É sua vez, Gabo. vamos pegar mais um aqui. Sua vez. Eu não posso jogar antes dele, galera. Atenção! Ih! A mão tá escorregando, mas eu já... Aqui! Carinha feia. Carinha. Ali! Nossa, caraca, galera. Tá difícil. Vamos lá e... Cola! Enquanto ele vai atrás, eu vou mexendo aqui, porque o meu já tem espuma e ativador. Olha que coisa bonita que fica, Você galerinha. colocou bastante ativador ou pouco? Eu coloquei. Eu não coloquei nada ainda. Coloquei bastante cola aqui. Eu não tenho cola ainda. E- Eu não tenho cola ainda, minha vez. Vamos Cola, lá. cola, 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 cola. Cola, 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 cola. Carinha. Sua vez, Rezende. Minha vez, minha vez, minha vez. Mas eu vou mexendo com isso. Ah, Caramba, que coisa Ai. bonita que fica isso. Muito bem. aê. Vamos ver e... É... Espuma! Onde tá a espuma? Deve estar atrás do Ganchonaldo. Você pode tirar aí. Eu tirando. Aqui que eu tenho aqui. Cola! Cola é o que eu precisava! Cola! Tem uma cola aqui. Tá longe assim a cola? O quê? Tu tá escondendo a cola aí, né? Hã? Olha só! Escondeu a cola. Cadê a espuma? A espuma não tá atrás do... Não. Será que ela afundou? Não tá. É sério. Rezende! Eu vou usar a tua. Nossa, você fez o que com a cola? Olha só! Aqui a cola! Achei a outra espuma. A outra espuma não foi jogada. Ah, tá. Vamos lá. Droga. Droga. Vou usar a tua. Cola, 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 cola! Beleza. Agora, Gabo, é cada um por si, hein? E vamos que vamos! Agora é cada um por si. Pegamos todos os ingredientes e E ó, agora mexendo. tá ficando legal, hein? Tá ficando linda aqui também. Olha, mas eu acho que eu preciso um pouquinho mais de cola. Que já tá começando a desgrudar. Vamos lá, vamos lá. E eu vou colocar mais corante, eu acho, Gabo. Quem ficar com a slime pronta primeiro ganha, hein? Vamos lá, rápido, vamos rápido! Cara, eu gosto muito de fazer slime. Eu também. Quando eu voltar lá pra Vila das Cores, eu quero ensinar todo mundo lá. O pessoal vai adorar. Acho que mais um pouquinho de ativador. Eu também, acho que mais um pouquinho de ativador. Tem que ficar perfeito, hein, Gabo? Sim! Vamos lá. Ai, Como é que tá a sua aí? a minha tá boa. A minha tá desgrudando aqui. A minha... Ah, a minha também. Eu acho que ela já tá no ponto de pegar na mão. A minha já Mexer tá, com- Olha A aqui, minha a minha já também! está! A minha também! Olha aqui! E agora? E agora? Olha só que bonito. Olha a elasticidade dela. Olha a olha minha só. elasticidade, ó. Deixa eu ver. A minha também tá bonita, ó. A minha tá muito elástica. É porque Ó, eu elastiquei de novo.
Ó, olha Vou a minha. elasticar bonitinho aqui. Tá muito elástico. Caramba, a sua ficou incrível. Mas sabe o que acontece? Acho que a minha cor tá mais bonita que a sua. Será? A sua tá mais elástica. Ó. Ouve só o barulhinho da minha. Ah, a minha também tá fazendo esse barulhinho, Gabo. Vamos colocar aqui. Colocar o dedo, vamos ver, ó. Olha aqui. Olha aqui, Rezende, pra isso. É mesmo. Bom, e agora? Quem Gabo. é que tem a slime mais bonita? A galera vai ter que deixar nos comentários. Eu acho que sim, porque eu acho que é a minha. Eu acho que é a minha. Eu acho que é a minha. Então você aí, A amiguinho, minha, ela muda de cor quando bate, ó. Ó! A minha muda de cor! A sua não muda! A minha muda, galera. Olha só que legal, ó. Ó, quer ver, ó? Ó, tá meio branquinha assim, né? Ó, tá meio branquinha. Ó! Mas a minha ficou incrivelmente elástica. Olha só pra isso, Rezende. Nossa, a sua Caramba! Bom, a galera vai ter que falar nos comentários. Isso, se vocês acharem que a minha, do Gabo, é a mais bonita, coloca aí, tá bom? Gabo, Se achar que a do Rezende tá mais bonita, coloca aí. o que acontece quando a gente coloca uma slime na água? Saberemos agora. Será que agora? Chegou o momento? Ou será que se esse vídeo chegar a 15 mil likes? 15 mil likes? Aham, deixa eu ver. Não, Vem. eles não vão ver. Vem. Nossa! Não acredito! É isso que acontece quando você coloca um slime feita pelo Rezende Evil na água! Caramba! Não, vocês precisam ver isso! Então, ó, vai botando aí, vai clicando no joinha aí pra vocês saberem o que acontece, ok? Exatamente, nossa. Caramba, muito bom demais! Galerinha, valeu! Esperando o like de vocês, tá bom? Tchau! Olha pra isso! Legal.